acompanha mais fichas, é forte no orelhão. Eu sou velho, caderninho do telefone, o nome, o número de um monte de mulher. E ele vai ligar pra todas até conseguir lá numa cara pra sair e dar um rolê. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá na hora de molhar o biscoito. Eu tô com osso, mas eu não me canso. Tá na hora de afogar o canto.